Día, pues vamos a iniciar las actividades del día de hoy. Vamos hoy a ver, posiblemente nada lo ha traducido a portugués, lo llamamos conversatorio, como tendrá quizás a peor de nombre en español también. Más que la guerra, llamamos conversatorio. Eso que vamos a hacer ahora. Aunque de algún modo, a pesar de que esa estructura no ayuda, la idea es por último una actividad participativa, ¿sí? Para lo cual, la primera cosa que vamos a hacer hoy es convidar a vosotros a estar más perto de nosotros, porque la participación es mejor cuando estamos más perto. Si está muy longe, va a ser difícil que sea realmente participativa esta actividad. Vamos a dialogar. Conversatorio tiene idea de diálogo. Então, alguns vão falar, outros vão escutar, nós vamos estar trocando essa posição permanentemente. É parte das atividades que começamos a fazer em nossas redes já faz tempo. Normalmente fazemos isso num lugar público, e é um lugar público, então tem alguma situação para. A ideia aqui é que os atores principais que vão estar falando são atores sociais que podem ter alguma vinculação com a universidade, com a academia, mas o papel principal deles não é esse. Então, vamos ter representantes de movimentos sociais, de movimentos sindicais e possivelmente de outras organizações sociais. E o tema de que vamos a falar é o tema da reunião. O tema de nossa reunião é o tema das utopias em relação à nossa luta pela democratização da política e da gestão da aula. Bem-vindos todos os estudantes que estão aqui, que se han incorporado hoje à nossa reunião. Digamos, muito importante ter os meninos estudantes acompanhando e aprendendo, e esperamos também participando. Sentam-se livres de fazer perguntas, se alguma coisa não entendem e querem saber mais. Acho que é importante ter os jovens participando nesse debate também. Vou passar ao professor Silvio Souza, da equipe organizadora local, professor da Universidade Estadual da Paraíba, para iniciar essa mesa de apresentação do conversador. Bom dia a todos, todos. Eu acho que tem gente que está aqui, ainda está dormindo. Bom dia! Bom dia! Fui fraco ainda. Bom dia. Bom dia. Saúde e paz. Saúde e paz para todos. Com alegria e muita esperança que a gente reabre nessa manhã. As discussões que a gente começa, retorna as discussões que a gente está fazendo desde segunda-feira. Eu acho que esse caminho, mas só esse caminho tem se caminhado pelo menos duas direções. Uma primeira, eu vou chamar de apresentação de um mundo de lamentações. É onde nesse mundo a gente está desabando, está colocando todas as nossas preocupações, inquietações, angústias, todo o nosso mal-estar. E estou chamando do outro lado, também estou chamando isso da tentativa de sair do labirinto que nos encontramos.
Nós, durante esses dias, todos estivemos às voltas com questões críticas para a construção do mundo melhor, onde os comuns sejam respeitados. Então, assim, primeiro, essa dimensão se manifestou na política, nos estudos que apresentamos, nas reflexões que fizemos, e acho que isso caracteriza mesmo essa função do mundo da lamentação. A segunda situação é a situação do labirinto. Essas lamentações só nos mostraram que estamos no labirinto. Alguém que todos acho que conhecem o labirinto de Dédalo. Dédalo construiu o labirinto, mas depois ele é preso no labirinto. Ele é preso no labirinto, e ao ser preso no labirinto, ele começa a estudar dentro do próprio labirinto situações. Olha o labirinto de Dédalo. Ao ser preso no labirinto pelo rei de Minos, Dédalo começa a estudar e procurar caminhos para sair do labirinto, para fugir do labirinto. E Dédalo não tem apoio externo. Dédalo começa a observar internamente quais são as condições que existem e o que ele pode trabalhar dentro do labirinto para produzir sua saída, sua libertação, para construir sua saída, sua libertação. E Dédalo vai trabalhar vai perceber, vai aproveitar até as penas de Hades que caem dentro do labirinto, ou a cera que é produzida pelas abelhas que estão lá dentro do labirinto. Dédalo sai construindo sua saída, a sua tentativa de sair do labirinto a partir das condições endógenas, internas. Nós precisamos, como rede, quer dizer, feita a nossa crítica, feita as nossas lamentações, quer dizer, encontrar dentro de nós mesmos, dentro desse grupo, possibilidades de sair do labirinto em que nos encontramos. E eu vou usar uma chave que eu pergunto. Ontem, cara, não fala da noite, da síntese, eu acabei esquecendo uma coisa importante, que foi a chave que marcou o dia de leitura, que foi a chave dos vazios que a professora Edneida trouxe. Então, nós vivemos um vazio hoje, nada, quando alguém olha para o vazio de democracia, um vazio de esperança, um vazio de ação propositiva. Parece que estamos vivendo uma ausência de articulação, de mobilização, de sangue correndo nas veias para a mobilização. Essa situação que nós estamos experimentando tem muito desse vazio, tem muito desse vazio. Acho que a gente precisa, nesse momento, que aí é o momento que eu acho que a gente dá o salto para sair do labirinto, somente é um momento de esperançar no sentido do freio, de construir, de não ficar esperando, de não apostar no vazio, de não apostar que as coisas já estão postas, de não apostar que é impossível deixar as coisas acontecerem, enfim. E fugir da acomodação. Então, a gente, ao voltar para aqui hoje, eu pensava que a gente falou tanto que os movimentos não estão aquecidos, não estão parados, estão meio parados. Então, seria a oportunidade de a gente ver se os movimentos estão de fato. O que é que está pensando? O que é que o movimento social está pensando? O que é que esses outros atores não acadêmicos estão sugerindo para que a gente saia desse labirinto em que nos encontramos? Como é essa contribuição? Que contribuições podem nos dar de ser, de pena, de qualquer coisa que possa nos construir asas para voar? Né? E aí, é com esse espírito que a gente
abre a conversa, essa conversa plena. Na verdade, o termo mais próximo da conversa plena, a gente chamaria, de roda de conversa, que é o que mais tem se popularizado aqui no Brasil, ou discutatória. Então, por exemplo, vem um pouco inspirada nas contas do Guggenheim. Bom, então nós vivemos um tempo para fechar essa palavra. Nós vivemos um tempo, eu acho, de aprisionamento no labirinto e um tempo de reconhecendo essa prisão, porque a gente precisa encontrar formas de sair dela. E eu vejo nessa escutatória, por exemplo, a possibilidade de começar a ganhar asas. Duas questões práticas. A primeira delas é, Estevão colocou já fez menção a ela, é que a dimensão da escutatória é muito rica. Uma fórmula fixa, então você pode interromper a fala, desde que você pretende o que o outro está falando, você pode só explicar, enfim, mas a ideia é que a gente dialogue. Logo, o espaço não permite, a estrutura do espaço não permite muita mobilidade, mas vamos perceber como se estivéssemos todos comentados, horizontalizando as nossas. Essa é uma das questões. A gente vai chamar algumas pessoas para falar, enfim, mas ninguém tem aqui o domínio da fulano, da transitando a hora que ele fala. Um começo de fala, uma técnica de fala, uma flexibilidade de fala. A segunda questão é, além de dar o que a gente pede assim, como provocação, é. Além de apresentar as situações, as argumentações, as críticas, etc., as situações que caracterizam esse labirinto, o nosso labirinto, é muito importante focar que a gente tem foca um pouco também nas esperanças, na utopia, nas utopias, enfim. Para poder fazer dentro do espírito da presença, pode ser que eu não me concentre demais nas tristezas e deixo de lado, né, as alegrias, as possíveis ou as possibilidades de alegria. Tem uma utopia popular, o dia da Idade Média, antes das utopias, tem o Moros, lançada a utopia, sobretudo um clássico que abre as discussões mais recentes sobre a utopia, discussões anteriores sobre a utopia. Mas corria na Idade Média uma utopia chamada a utopia do país da Colônia. Que era votada, não tem registros, não tem um autor específico, não foi publicado em livros, mas ela veio pela tradição oral. E o país da Colônia significava país em que as pessoas eram felizes, podia levantar tarde, era o que dos trabalhadores, dos servos. E podia beber, tinha bebida, enfim, era um país feliz. Em que as pessoas se viam felizes. É engraçado, porque é bem humorado, aquela sátira que se fazia aos banquetes de reis, dos senhores, enfim, dos senhores. Aí, essa utopia foi transportada oralmente e chegou aqui no Brasil via Cordel.
em vários papéis que representam e contam a história da sua. E o principal deles é um bandel que diz Viagem ao País de São Saruê. Viagem ao País de São Saruê. Eu estou recuperando isso por quê? Porque essa, diferente das utopias clássicas, as utopias clássicas tratam de uma cidade feliz, um lugar pequeno. O país está provendo para um país, um espaço maior, onde as pessoas têm condições de vida. Eu falando, brincando, falando disso outro dia, numa fala, aí as pessoas gostaram, mas ele tem as características do país, já está bom, então, essas coisas. Aí alguém me apontou, depois da fala, e disse: poxa, eu gostei desse país da maconha. Não gostei desse país, não. Mas eu gosto do país da Colônia. Então é com esses filhos do país da Colônia que a gente abre essa fala e esse dia, essa manhã. Obrigado. Voy a pasar la palabra al doctor Sergio Portela, a Tío Cruz, Río de Janeiro, que también va a decir unas palabras orientando un poco ese panorama girando que queremos hacer aquí y quizás sobre el peñón, lo que actualmente es el año río, donde con mucha frecuencia este tipo de conversatorios y cosas similares que nunca en movimientos sociales de la. Bom dia a todos. A ideia um pouco é isso. A mesa está aqui composta, mas a mesa pode ser composta por qualquer um, a qualquer momento. Né? Não é à toa que tem as cadeiras aqui vazias. Então vocês podem vir e tomar a palavra a hora que vocês quiserem. Um pouco a ideia de que nós aqui não detemos o conhecimento final sobre nenhuma questão, mas o conhecimento final é sempre resultado da troca dos conhecimentos das pessoas que estão presentes. E nenhum conhecimento é melhor do que o outro. Todos são conhecimentos e podem compor um bordado desse grupo que está aqui, pode compor uma obra de arte desse grupo aqui. Eu vou pegar um pouco a bênção do Senhor Valdeu do Labirinto e vou contar mais um pouco do livro do Labirinto para vocês. Prestem atenção. O Labirinto foi construído por Dédalo a pedido do rei Minos, porque Minos tinha acabado de ter um filho muito estranho, que era o Minotauro. O Minotauro era metade homem e metade animal, como vocês sabem. E como era filho do rei Minos, o rei Minos não quis matar o Minotauro. Então ele pediu que Dédalo, que era um engenhoso construtor, construísse um labirinto de onde o Minotauro não conseguisse fugir. E Minos, o Dédalo, constrói o que ficou conhecido como Dedalion. Dedalion é, na verdade, um sinônimo de labirinto. Só que o labirinto que a gente conhece das palavras cruzadas, em que encontra a saída, possui vários dentro sem saída. E o labirinto que o Dédalo constrói não é um dentro sem saída. Ele dirige sempre numa única direção. E quando você entra no labirinto do Dédalo, você, se você continuar andando por dentro dele, você necessariamente chegará ao centro do labirinto. E no centro do labirinto, você encontra o Minotauro. Se você conseguir escapar do Minotauro,
ou resolver as questões com o local. Na verdade, você tem condições de sair do labirinto, porque você vai na direção contrária. E como não existe Deus sem saída, você necessariamente sairá do labirinto. Na verdade, é uma metáfora da vida das pessoas. Quando você nasce, você entra dentro desse famoso pedaço e você deve encontrar a si mesmo no centro do labirinto. Encontrar a si mesmo no centro do labirinto é, na verdade, uma situação difícil. Normalmente você encontra um ser que é metade animal e metade humano. E você tem que resolver a sua questão pessoal com esse ser mítico que é o natural. Então, você pode sair desse detalhe, desse labirinto. Vocês sabem que nessa história, o Minotauro, ele comia carne humana. E o rei Minos, que dominava Atenas, selecionava 7 jovens homens e 7 jovens mulheres para serem comidos pelo Minotauro, como é grato ao Minotauro. Na verdade, uma metáfora do conhecimento da vida da gente. 7 jovens homens e 7 jovens mulheres nessa simbologia dá o número de 49. 7 vezes 7, 49, que é o total de possibilidades, segundo os dedos, de conhecimentos disponíveis a qualquer ser humano. Se você não se encontra com o Minotauro, na verdade, você é comido pelo Minotauro. Isto é comido pelas suas próprias condições de vida. Vocês sabem que, como Minos dominava apenas a partir da ilha de Creta, o pessoal de Atenas não aguentava mais ver seus jovens sendo colocados no labirinto e serem comidos pelo Minotauro. E um desses jovens um dia se voluntaria a ir para enfrentar o Minotauro, que é Teseu. Então se voluntaria a ir e vai junto com esse grupo de jovens. Nesse caminho, ele conhece Ariadne e se apaixona por ele ser capaz de se voluntariar pelo povo de Atenas. E Ariadne, que era muito amiga de Dédalos, pergunta para Dédalos, que construiu o labirinto: como eu posso entrar e sair do labirinto? Dédalos diz que é inevitável que ele mate o Minotauro. E segundo, ele precisa ter um meio de orientação. Dédalos, que conhecia bem, produz um fio de ouro que Teseu deve prender no início do labirinto, ir correndo esse fio enquanto ele corre por dentro do labirinto. E é o que Teseu faz, além de ganhar um escudo e uma espada, ele envolve no manto que ele está escudo e entra por dentro do labirinto. E como vocês sabem, Teseu consegue matar o Minotauro. E porque ele tem o fio de ouro da Ariadne, que é a vontade dele de poder sair do labirinto, ele consegue, passando a mão pelo labirinto, pelo fio, descobrir o caminho de saída. E a outra metáfora dos trabalhos, dos nossos trabalhos aqui. A gente precisa ter sempre um fio de Ariadne que permita que nós não nos percamos
com as maravilhosas paredes do labirinto. E as maravilhosas paredes do labirinto muitas vezes são os próprios conhecimentos que nós produzimos. Nos envolvemos de tal maneira com esses conhecimentos que nós ficamos de frente para essas paredes do labirinto e não conseguimos fazer o que é necessário, que é andar em direção à frente e chegar à missão de encontrar o Natal. O esforço que a gente tem feito no Rio, nos trabalhos que a gente tem conduzido junto aos movimentos e junto às milhares de desafios que a gente tem lá, é justamente não nos maravilharmos com a produção do conhecimento. Não acreditarmos que a produção do conhecimento é tudo, mas que o conhecimento é apenas um ato do ato de lidar. Então, todo conhecimento que nós identificamos como um conhecimento que paralisa o andar, nós o abandonamos. Esse esforço se expressa justamente na figura do Natal, que é a ideia de que nós somos metade humano e metade animal, que é uma divisão clássica do pensamento ocidental entre natureza e sociedade. Nós, nesses trabalhos, junto com os movimentos, a gente vem se esforçando para conseguir construir um pensamento que não seja assimétrico, que é uma utopia. Construir um pensamento não assimétrico é uma utopia. Se nós não transformemos o que nós olhamos e devemos conhecer como um objeto que nós devemos dominar. Mas a ideia de que nós possamos construir conhecimentos onde nós fazemos parte desse conhecimento. A ideia de que temos sujeito, sujeito e objeto, objeto, e não apenas sujeito e objeto. Isso aplicado aos grupos humanos, vocês sabem que é o resultado das maiores violências que a gente vê acontecendo no mundo. Porque os grupos humanos que são excluídos dessa organização capitalista e neoliberal, eles são, na verdade, eles não têm valor, eles são objetos. Esse esforço não é um esforço simples, apesar de eu estar discursando isso aqui, eu sei, porque nós, desde o início, ouçam, desde o início, somos treinados a construir sujeitos e objetos. Desde o início dos processos educativos, nós somos treinados a fazer isso. E fazemos isso sem perceber. Então, um dos esforços que a gente vem fazendo é construir dispositivos capazes de que os saberes acadêmicos tenham o mesmo lugar que os saberes da experiência das pessoas. E que os saberes acadêmicos, humildemente, tenham condições e coragem e humildade para serem usados só quando forem acionados por esses grupos de movimentos. O que acontece com Gadamer? O que acontece com Gadamer quando Reuminos descobre que ele ensinou a Ariadne a produzir o fio de ouro para que Teseu matasse o Minotauro e escapasse do labirinto? Era
Ucrânia é condenado a ser jogado no meio do labirinto. Um labirinto completamente diferente do anterior, que já não havia no Natal. Dédalo, o construtor do labirinto, é jogado dentro do labirinto. Com quem? Com seu filho, Ícaro. E Ícaro sendo jogado no meio do labirinto. Então, Dédalo, o juroso construtor de possibilidades, que reconhece o seu território, que reconhece as possibilidades que o território lhe dá. Não fique imaginando abstrações que não existem, mas olha para o seu presente e vê o que o seu presente lhe possibilita. Junta as penas das aves que caíram, junta a cera das abelhas que moram no labirinto e constrói duas asas. Uma, dois pares de asas. Uma para ele e outra para o seu filho Ita. E aí vocês sabem que essa história se desdobra de uma maneira impressionante. Débora pede para Ita que não voe alto, que não vá em direção ao sol. Porque Débora sabia que as condições do dispositivo dele, do conhecimento que ele tinha produzido do labirinto, tinha um limite. Ele propôs que voasse embaixo para que fosse o suficiente para ele sair do labirinto e escapasse daquela prisão. Como vocês sabem na história, Pedro ele faz e escapa. Mas seu filho Ícaro, envolvido com a possibilidade de voar, envolvido com a beleza do sol, voa em direção ao sol e, ao chegar próximo ao sol, a cera que prende as penas daquele dispositivo de voo, a cera derrete e Ícaro, como vocês sabem, cai do mar. E uma outra metáfora sobre o excesso de conhecimento ou o não respeito aos limites do conhecimento. Acho que já usei essa palavra, né? Tá bom, obrigado. Muito bom. Então, para dar início, eu só quero sentar agora na ideia que queremos debater. O tema da reunião é o centro do que queremos fazer aqui. Qual é o centro? Água, direito, utopias. Quais são as prioridades que necessitamos estabelecer e perseguir? Para o quê? Para democratizar a política e a gestão da água. Um tema muito importante nessa região do Brasil e no país em geral, mas também na América Latina, no mundo todo. Mas estamos aqui para falar do Brasil. Por utopia, temos entendido uma coisa que acho que vai ser bem importante para o diálogo com os movimentos sociais, sindicatos. Utopia não como algo ilusório, que não tem fundamento na realidade. Utopia como um território que deve ser conquistado, que parecia perto, ou mais perto, nas últimas décadas, e que agora volta a aparecer como muito longe de nós, ou incluso ficando mais distante. A utopia como uma posição nossa que rejeita essa ideia de que o que temos é o único possível. A utopia rejeita isso e diz, não, não aceitamos que essa democracia corrupta, uma democracia corrupta, e não falo desse país somente, falo praticamente da democracia que temos. Muitos
fácil demostrar la corrupción. A presidenta del Fondo Monetario Internacional, que tengo placer de citar a ella, no tengo que citar a una autora académica. La presidenta del Fondo Monetario Internacional dice que el grande problema que tenemos en el planeta es la desigualdad. Y el Macaela afirma, él dice eso en 2013 y ninguém escutó. Él dice eso para quién, para los gobiernos y para los empresarios, sobre todo las grandes multinacionales del planeta. Muchas de ellas son multinacionales de agua, que están presentes aquí en Brasil y en América Latina, acrecentando la desigualdad y aprofundando la desigualdad, que es el problema más grave que tenemos. Vamos a hablar de eso. Es un grande problema, no es único, y nuestro desafío ahora es hablar de qué puede ser feito. Vamos a hablar de los conflictos, ustedes van a hablar de eso. Esa temática que fue a mesa redonda 3 de ontem, acho que puede guiar un poco, para no se sienta ninguém constrangido ahí para leer eso ahí, mas es un buen roteiro para las falas. Nós falávamos do direito à água que tem sido violentado, está sendo violentado. Quais são as prioridades para confrontar essa violentação do direito à água que todas as pessoas têm? E as perguntas que temos aí podem servir, né? Quais são as principais ameaças que confrontam o processo de democratização da política e a gestão de água do Brasil no contexto atual? Agora, que ameaças são as? Eu tenho duas, três ameaças contundentes que devemos confrontar. E quais são as prioridades de política que deveríamos estabelecer e manter para confrontar e derrotar essas políticas da desigualdade, da exclusão, da injustiça em relação à água? E que prioridades nós podemos estabelecer para aprofundar o processo de democratização? E para fechar, eu digo, é um momento ruim, e temos razões para estar até deprimidos, desmobilizados, mas é perigoso isso. É um momento para superar. E a boa notícia, pelo menos se queremos ter uma boa notícia, que ainda no momento tão ruim, outro, esse inimigo, quizás não tem nome, ou quizás sim tem, sistema, se esse inimigo que é sistema inhumano e que intenta aprofundar a desumanização, por exemplo, una de mis estudiantes la semana pasada me decía que él está aquí presente, trabajando conmigo, que en la ciudad vecina donde habló de la mora, 15 kilómetros de esa ciudad, las personas están muriendo de la falta de agua, las personas que mueren de la falta de agua. Es inhumano, y esa inhumanidad se está haciendo aprofundada. La buena noticia es que ainda esas multinacionales que están llegando a comprar el acuífero guaraní y quizás consigan, ainda las grandes multinacionales de agua del planeta, ainda esos gobiernos poderosos, no consiguen hasta ahora, posiblemente no conseguirán esos objetivos. La agua en sí misma es un grande elemento que escapa permanentemente las garras del capitalismo. ¿Cómo? Sobre todo, es muy difícil, a pesar de ese último ejemplo de la Rafa, es muy difícil hacer de agua en el mercado libre. Pense en eso ahí, para muchos grupos. No es fácil tentar, mas de facto, hacer de agua en el mercado libre, ellos no tienen conseguido. Tenemos razones que ellos no van a conseguir. Eso para tirar un poco de energía y pensar que no todo está perdido, el otro no tiene todo a favor, no. No tiene. Entonces, pensemos eso para discutir nuestras prioridades, nuestras estrategias, nuestras tácticas, y creo que esa puede ser una orientación, más o menos como una sugestión para nuestro debate. Entonces, iniciamos con los sectores, con Plácido Domínguez y con Wilson.